mais um pouquinho para vocês do nosso bioma Caatinga, do nosso sertão. Aqui estamos em um pé de uma serra e os cactos predominam. Esse aqui está com um fruto, ó. Olha só a quantidade de cactos. Esse é o chique chique. Mas aqui também tem a macambira, ó. Olha. A macambira de flecha soltou sua flecha. Essas flechas aí, esses pendão, ó. Tudo macambira. Palma que pá. E aqui, ó. É uma cena do sertão, do bioma Caatinga. Em meio às pedras, os cactos e as grombélias. Você que nunca veio ao Nordeste, que não conhece, tá tendo aí uma vista diferente. Aqui tem uns cactos novos, ó, nascendo, ó. Esse aqui é a coroa de frade. E ali, ó. Mais chique chique. É a vida renovando. Para você que não conhece aqui, tudo é diferente, ó. Nas pedras. Uma lagartixa. Olha aí como é que tem macambiras. E ali tem uma planta florida, hein, pessoal? Vamos ver se dá para mostrar a vocês o tal do pacotê. Ó. Sertão começa a perder as folhas. Começa a entrar no período de dormência, estiagem. Lá é uma árvore, ó, de nome pacotê. Flores amarelas, lindas. Olha. Essas plantas aqui, ó, tudo tem espinho, ó. Passar na perna de um, corta igual navalha. Será que dá para eu ir lá? Passando por ali. Ó, como é que tá isso aqui? Bora ver, né? Isso aqui é umburana, ó. Conhecida por umburana cambão. Isso mesmo. Olha. Só o rei marimbondo aí. Partindo pra cima da gente. Ó. Tem que andar com cuidado. Pezão de pacotê. As flores estão altas. Isso aí, pessoal, só um pouquinho para vocês aí, ó.